Eu quero também, como todos aqui, agradecer a presença de todos, de todas, e principalmente hoje eu quero um agradecimento especial à equipe da Casa da Mulher, né, que também se empenhou esse tempo todo, e hoje aqui está presente aqui as professoras e as formandas do Empreendedoras pelos Direitos da Mulher. Nós quisemos esse momento para que elas recebessem o certificado dela. Nem sei se chegou aí, com causa que vou te trazer, mas se não der para entregar agora, nós vamos entregar. Mas eu quero assim, agradecer vocês por ter confiado no trabalho, naquele espaço que estava ruim, cheio de umidade, caindo aos pedaços, mas vocês acreditaram na minha palavra, acreditaram na palavra da equipe e hoje estão aqui se formando. Foram 150 mulheres que se formaram em cupcake, pintura em tecido e vão receber esse certificado que é da Secretaria de Política para as Mulheres da Presidência da República. Tá? Eu quero agradecer a Inês, e o agradecimento que eu posso fazer a você está lá no jardim, né? Nós homenageamos o jardim botando o nome da avó da Andréia, né? Vai ser o jardim da avó da Andréia, agora tá ouvindo. Obrigada também.